Romance secreto. Rixa com Clodovil. Oito fatos sobre Lafonde que você não sabia. Goiás News Notícias. Sim. Mas delonga. Vamos para notícia. No YouTube, Jorge Lafonde, eternizado como Vera Verão, faria 71 anos hoje. Humorista, que ganhou homenagem do Google, morreu em 2003. Imagem, reprodução. Jorge Lafonde completaria 71 anos. Hoje, o aniversário do ator, eternizado como Vera Verão, rendeu uma homenagem do Google, que substituiu seu logo tradicional por uma ilustração com o rosto do carioca. Jorge Luiz Souza Lima estudou balé clássico e viajou com a dança por Europa e Estados Unidos antes de migrar para a televisão. Nas telinhas, abriu portas para a comunidade LGBTQ, mas como uma drag queen e pedia respeito com seu bordão mais famoso, epa, bicha não. Confira mais curiosidades sobre a vida de Lafonde. 1. Escolha do nome artístico. Jorge Luiz adotou um sobrenome novo em homenagem à atriz Monique Lafonde, de quem era fã. Antes de adotá-lo, ele pediu autorização à dona, que não colocou obstáculos. 2. Vida como cabeleireiro. Antes de se tornar um famoso humorista, Lafonde trabalhou como cabeleireiro no ofício. Se encontrou como drag queen e passou a se apresentar em eventos de moda e beleza. 3. Careca por opção. Apesar de ter trabalhado como cabeleireiro, Jorge sempre manteve a careca, por escolha, não por genética. Ele contou que passou a máquina zero na cabeça pela primeira vez ao ser aprovado no vestibular de educação física, mas gostou do visual e decidiu mantê-lo. 4. Surgimento de Vera Verão. A drag queen, interpretada por Lafonde, surgiu pela primeira vez ao lado dos trapalhões de Didi e Dedé. Apesar de ter ganhado projeção nacional numa Praça É Nossa, em 1992. Humorístico da Globo, a personagem era um soldado machão que voltou diferente após uma viagem ao exterior. Meses depois da participação, o ator recebeu o convite de Carlos Alberto de Nóbrega para integrar o elenco de A Praça É Nossa. Para algum de vocês, seguidores do canal, que tenham interesse de fazer algumas compras online, nós temos duas lojas parceiras, uma delas se chama Magalu Jorge Rafaela, a outra é a loja Amazon. Link logo abaixo da descrição. Boas compras. 5. Admiração por Clodovil acabou em briga. Jorge afirmou em entrevistas que o apresentador o ajudou a se aceitar como um homem gay na juventude, ao aparecer em programas de TV vistos por toda a família. Mas a admiração acabou em 1992, quando o humorista disse ter sido alvo de ironias e alfinetadas no programa Clodovil Abre o Jogo. Segundo Lafonde, a condução da entrevista feita por Clodovil o fez perder a admiração que tinha pelo apresentador. Dias depois da gravação, Jorge recebeu um bilhete do diretor dizendo que a entrevista não iria ao ar por falhas técnicas. 6. Casa dos Artistas e Padre. Lafonde ganhou uma enquete que perguntava ao público qual famoso queria ver na segunda temporada da Casa dos Artistas, em 2002. Mesmo com a vitória, ele fez apenas uma participação na estreia do reality. A participação como concorrente foi vetada pela diretoria do SBT. Semanas depois, com o nome ainda em alta, ele participou de outro programa da casa, o Domingo Legal, mas foi convidado a se retirar do palco para que o padre Marcelo Rossi se apresentasse. Em entrevista, ele confessou que a situação o chateou. Me magoou muito. Se eu tivesse mandado ele para aquele lugar, eu não estaria estressado como ainda estou. 7. Madrinha de bateria. Lafonde desfilou como madrinha de bateria da Escola de Samba Unidos, de São Lucas, no Carnaval de São Paulo. O humorista ganhou o posto em 2002, quando a agremiação apresentou o samba enredo humor, o moral, humorizado. Manuel de Nóbrega e os Filhos do Riso em homenagem ao comediante. Manuel era pai de Carlos Alberto, comandante de A Praça É Nossa. Este foi o último carnaval do humorista, que morreu menos de um ano depois, em janeiro de 2003, após sofrer um infarto. Ele estava internado havia alguns dias na capital paulista por problemas cardíacos. 8. Caso com o jogador. O ator,
contou que teve um longo romance com um jogador da seleção brasileira em seu livro, Bufes e Babados, lançado em 1998. Lafonde morreu anos depois sem revelar a identidade do amante misterioso. Reserve um momento para compartilhá-lo com sua família e amigos. Eu adoraria ouvir sua opinião sobre este conteúdo. Na seção de comentários. Logo, abaixo. Até a próxima e obrigado por assistir. Ele deixou apenas algumas dicas sobre quem seria o atleta, afirmando que ele fazia parte da defesa da seleção e que o romance começou anos antes da Copa de 1998.